direção de Cova, tá por ali também. Tá chegando. Alternina no relógio 221. Numeral 221. Agricultura e Esporte. Agradecer também a Maria da Belo, é a vereadora Maria da Belo. De vereadores, em especial a Maria da Belo. Também não dá de frente. Para que tenha uma boa visão da manhã.